1 week ago we healed your ears. 1 week ago. Yes. Há uma semana a gente curou teu ouvido, não foi? Yes. Okay. Yes. And now I can hear. Now you can hear much better. She closed the one she hears and she said, "Yes, I am listening. Exactly. I can listen." So I'm saying there's a cord from your sister, right? Então eu te disse que tinha um cordão da sua irmã, não é isso? Madam, let me tell you something. Deixa eu te dizer uma coisa. Sometimes family members, às vezes, can be jealous. Os membros da nossa família podem ter ciúmes da gente. It's very common. É muito comum. Understand? Father may like you more and like you less. De repente o pai ou a mãe gostava mais de você do que dela. Eu gosto dela, ela diz. Não. Quanto mais você ouvir o que ele fala, mais você vai curar. Eu não estou dizendo que ela é negativa. Não digo que ela é negativa. É só uma irmã tendo os seus pensamentos, os seus sentimentos. Digamos que teu pai compra uma coisa, uma vermelha e uma azul. Ele dá a vermelha para você e ela queria a vermelha. Ela não queria azul, ela queria a vermelha. Isso acontece. Então ela começa a pensar, ah, meu pai sempre dá as melhores coisas para ela. Teu pai nunca quis fazer isso, essa diferença, mas ela... Ah, ela sempre... Todos gostam dela, ela tem tudo, ela tem um bom marido, ela tem um bom filho. Ela tem uma irmã assim também. E agora ela manda cordão o tempo todo para ela. Ela tem que ler o perdão por ela. Isso acontece no mundo inteiro. Temos que pedir perdão. Você leia o perdão, leia o perdão. Por favor, me perdoe. Você está... Number 7 or 2? A 7. Number 7. A 7. Tá bem, a 7. Agora eu estou testando o seu ouvido, tá bem. E esse aqui tá ótimo. Então você não vai ter mais problema. Vou até o tímpano, também tá bom. Quantos anos você teve esse problema? Eu descobri com 14 anos. With 14, I realized, but I should have had it before. She says that when she was 14, talking on the phone, she realized that with this she heard and with that one she didn't. And how old are you, madam? E que idade você tem, senhora? 61. So imagine your sister may be unhappy with you at that time. Então imagina, naquela época sua irmã estava já muito chateada com vocês quando você tinha 14, 13. Yes, she was, very. Exactly. So you need forgiveness and that's all. Então você lê o perdão e pronto. You don't have to go analyze why she's not happy with me. She's my no, sister. But she wants to know is for now on will reading 7 will get her sister apart. You will not give part. The energy, the negative energy must be apart. Não, a energia negativa dela vai estar longe. Se ela é muito negativa e ela não muda, talvez vocês vão se afastando. Ou você pode pedir ela para ela ler também. Olha, eu contei isso, agora eu faço isso, leia você também. Yes, sir. When I tell people that I am listening again, they will not believe. It's okay. You are the one. Tudo bem. O importante é que você está ouvindo. That's all. Finish. Sir, how many times a day she has to keep healing for it to one? 3 times a day. Três vezes por dia. Nesse começo, você cura todo dia seu ouvido 3 vezes por dia. Até ficar completamente bom. Aí você cura uma vez por dia. Depois, de volta em volta. Yeah, fine. Good. Você está bem agora. Thank you.